Boa noite, irmãos. A palavra de Deus diz assim: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Então é um motivo de alegria para estarmos aqui, não é isso? É um motivo de nós estarmos aqui, de adorar o Senhor, de nos confraternizarmos, de orarmos um pelos outros, de clamarmos pelas bênçãos de Deus, de clamar misericórdia do Senhor sobre as nossas vidas nesses dias maus. Esse mundo cruel, perverso, no mundo onde a desordem, a desgraça, o caos está tomando conta. E nós estamos, muitos de nós, embarcando nessa embarcação medonha, triste, onde muitos que se dizem evangélicos, cristãos, estão se perdendo. Estão se perdendo em suas teologias próprias, em seus costumes próprios, em seus achismos, querendo que o tempo volte ao tempo da lei, o tempo onde ainda se tinha o véu, onde o homem era impedido de estar na presença do Senhor. Que nós possamos abrir os nossos corações, as nossas mentes, para estar verdadeiramente na presença do Senhor, e que nessa noite o Senhor venha falar profundamente aos nossos corações. Amém? Senhor, muito obrigado, ó Pai, em nome de Jesus, por estarmos aqui. Que nós possamos agora dedicar a Ti, Senhor, o nosso melhor louvor, a nossa melhor oração. Em nome de Jesus, que as nossas súplicas cheguem, ó Pai, até os Teus ouvidos. E que o Senhor se comova em nos ouvir, em nos atender, Pai. Muito obrigado, Senhor, em nome de Jesus, pelo privilégio de poder louvar, cultuar e adorar o Teu nome. Em nome de Jesus. Amém. Queria convidar você a pé. Vamos adorar ao Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores. Feche os seus olhos. Queria convidar você a se desligar daquilo que estava acontecendo antes. Talvez tenha vindo do trabalho, da escola. Senhor, nós queremos estar ligados no Senhor. Queremos estar ligados em Ti, Espírito Santo. Nos ajuda a esquecer o que aconteceu antes de entrarmos aqui. Nos ligarmos no Senhor. Que o Senhor tem as respostas. O Senhor tem a calma, o Senhor tem o refrigério que nós precisamos, o Senhor tem a alegria que nós estamos precisando, o Senhor tem o conforto que nós podemos estar precisando. Eu te peço, Senhor, nos ajuda a nos ligarmos no Senhor. Se não for para te adorar, para que eu nasci? Se não for pra te servir, por que estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar. Se não for pra te adorar, para que eu nasci? Se não for pra te servir, para adorar ao Senhor. Amém. Diante do trono, Senhor, quero levar.
possa então contemplar, com meus lábios declarar toda a minha adoração. Não vou pra te amar, para que eu nasci, não vou pra te servir, porque estou aqui, quero te adorar, te adorar. Se não for, se não for pra te adorar, para que eu nasci, se não for pra te servir, porque estou aqui, quero te adorar, te adorar. Senhor, estou aqui. E tua beleza então contemplar, com meus lábios declarar toda a minha adoração. Se não for pra te adorar, para que eu vi, se não for pra te servir, estou aqui, quero te adorar, te adorar. Se não for pra te adorar, para que eu nasci, se não for pra te servir, porque estou aqui, quero te adorar, te adorar. Só a igreja, não for pra te adorar, para que eu nasci, se não for pra te servir, porque estou aqui, quero te adorar, te adorar. Se não for, se não for pra te adorar, para que eu nasci, se não for pra te servir, estou aqui, se quero te adorar, te adorar. Se não for, se não for pra te adorar, para que eu nasci, se não for pra te servir, estou aqui, se quero te adorar, te adorar. Senhor, Senhor, estou aqui. Aplaudir o Senhor. Senhor, nós queremos estar na tua presença. Queremos nos derramar na tua presença. Queremos estar em comunhão com o Senhor. Eu venho. Me derramar, dizer que sou grato, me derramar, dizer que és formoso. Eis-me aqui. Eis-me aqui outra vez diante de ti. Abro meu coração, teu amor tu escutas. Fazes cair as barreiras em mim. Palavras de amor e esperança.
ti e abro meu coração. Amor, tu escutas e fazes cair as barreiras em mim. És fiel, Senhor, e dizes palavras de amor e esperanças sem fim. Ao sentir o teu toque, por tua bondade libertas meu ser do calor deste. Declarar, Senhor, que tu és formoso. Queremos declarar que só o Senhor é santo, só o Senhor é grande, só o Senhor tem um nome capaz de ser adorado. Queremos engrandecer o teu nome nessa noite, Senhor. Queremos exaltar o teu nome. Engrandeço o teu nome, engrandecer e agradecer-te. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és um Deus eterno sobre toda a terra e céus. Queremos. Queremos o teu nome grande. Adoro o Senhor e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és um Deus eterno sobre toda a terra e céu. Declarar que ele é grande. Grande é o Senhor e digno de louvor na cidade do nosso Deus, o Santo Monte, a alegria de toda a terra. Agradecer-te por tua obra em nós.
nossas vidas. Deus eterno, sobre toda a terra queremos. Pois só Tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só Tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só Tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Queremos declarar, Senhor, que só o Senhor é o Deus eterno sobre a terra e os céus. Só o Senhor é grande. Só o Senhor é digno de louvor. Queremos te adorar nessa noite, Senhor. Exaltarei, amado Rei.
Cresça em ti meu coração, cresça em ti te adorar, Senhor. Entroniza, Senhor. Minha paixão está em ti. Meu coração está em ti, Senhor. Nosso coração está no Senhor. Queremos declarar nosso amor pelo Senhor. Declaramos a nossa dependência, Senhor. Declaramos que sem o Senhor nada somos. Declaramos, Senhor, que Tu és soberano. Que só o Senhor é Deus sobre toda a terra. Nos ajuda, Senhor, a não nos esquecermos da Tua posição diante do resto do mundo, de como o Senhor é grande, de como nós somos pequenos. Nos ajuda, Senhor, a lembrar de que como o Senhor é maior do que os nossos problemas, de como aquilo que pode ser a maior coisa das nossas vidas, o maior problema que nós já possamos ter enfrentado, ainda assim, insignificante diante da Tua grandeza. Nos ajuda a lembrar, Senhor, da Tua grandeza. Em nome de Jesus. Amém. Outra vez para dizimar ao Senhor, eis-me aqui outra vez para confessar ao Senhor. Então, querido, é um prazer estar aqui outra vez na casa do Senhor, né? Porque o Senhor disse: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. E ele também diz mais: Jesus falando, né? Buscai e encontrareis. Pedi e dar-se-vos-á, batei e abrir-se-vos-á. Então, não precisa ficar preocupado se você está aqui nesta noite para pedir mais ao Senhor, para confessar pecados de novo ao Senhor. Não importa, é dedicação de vida ao Senhor. E a palavra de Deus nos garante que nós temos essa liberdade, pela graça de Jesus, de poder sempre incomodar ao Senhor. E esse incomodar, querido, não é de como se você incomoda uma pessoa toda hora, pede alguma coisa e você se torna aquele chato. Não, Deus tem prazer quando você tem essa intimidade com Ele, de poder se aproximar, de poder falar: Senhor, eis-me aqui outra vez, estou quebrado, estou angustiado, estou abatido, estou alegre, eu quero te adorar. E é isso que a palavra de Deus nos ensina. Então, outra vez, você poderá vir aqui à frente agora e depositar sua oferta, seu dízimo, outra vez,
Você pode ficar de pé agora todos e vamos adorar o Senhor. Te busco, procuro, ó Deus. Agradecer, Senhor, por esse momento que tivemos, onde nós ofertamos nossos corações diante do Senhor. Te pedimos, Senhor, que o Senhor venha e abra o nosso entendimento acerca daquilo que o Senhor tem para falar conosco. Espírito Santo, sonda nossos corações e nos ajuda. Dá-nos ouvidos para ouvir a tua voz, Senhor. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Podem sentar. Vamos abrir nossas Bíblias em 1 Samuel, no capítulo 8. Amém? Então vamos ler. Quando envelheceu Samuel nomeou seus filhos como líderes de Israel. Seu filho mais velho chamava-se Joel e o segundo Abias. Eles eram líderes em Berseba, mas os filhos dele não andaram em seus caminhos. Eles se tornaram gananciosos, aceitavam suborno e pervertiam a justiça. Por isso, todas as autoridades de Israel reuniram-se e foram falar com Samuel, em Ramá. E disseram-lhe: tu já estás idoso, e teus filhos não andam em teus caminhos. Escolhe agora um rei para que nos lidere, à semelhança das outras nações. Amém? Então aqui nós temos um texto onde um povo, uma nação, está insatisfeita com seu governante.
Parece do Brasil, né? Mas naquela época, Samuel, ele reinava sobre Israel. E Samuel havia substituído Eli. E agora nós vemos que a história, depois de passar dos anos, ela vai se repetir. Porque Eli também teve dois filhos. E os dois filhos de Eli também não andaram nos seus caminhos. Também fizeram coisas horríveis diante de Deus, quando estavam liderando o povo. Então Deus tira dele o sacerdócio e dá a Samuel. E agora nós vemos anos depois que Samuel comete a mesma coisa. Mas nós não vamos falar de Samuel. Vamos falar dessa atitude dos seus filhos. Porque eles se pervertiam, pervertiam a justiça, não é isso? Eles aceitavam o suborno, propina, e eles não governavam Israel como Samuel fazia na presença de Deus. Seus atos eram reprovados pelo povo, como também por Deus. E passava tudo despercebido aos olhos de Samuel. E a pergunta que precisamos fazer diante de Deus é se sou capaz de questionar minhas atitudes. Será que Samuel foi capaz de questionar a sua atitude ao colocar seus filhos como líderes de Israel em seu lugar? No exato momento em que nós decidimos fazer algo para nós, para outros, para Deus, nós estamos em total controle das nossas emoções, em total controle das nossas capacidades físicas, dos nossos temperamentos, das nossas cognições, a ponto de conseguir discernir o certo do errado, o bom do ruim, o bem do mal, o santo do profano. Ou quando tomamos nossas decisões, nós deixamos tudo para o acaso decidir. Eu vou tomar essa decisão e amanhã eu vejo como fica. Quando Samuel instituiu seus filhos, será que ele se perguntou se aquilo ali era possível, se aquilo ali era o correto, se Deus estava aprovando aquela situação, aquele comportamento, aquela decisão, aquela atitude? Ou simplesmente ele pensou assim: não, são meus filhos, eles vão por herança herdar, então eu vou colocar logo porque eu já estou ficando velho? Será que ele teve condições psíquicas de decidir sozinho que os seus filhos deveriam reinar em seu lugar? Quando a palavra de Deus diz que Samuel era um homem que ele estava na presença de Deus, ele adorava o Senhor, Deus falava com ele desde menino. No ato dessa decisão, será que Samuel foi lá na presença de Deus, no santo dos santos, diante de Deus, e perguntou: são eles que vão herdar o meu lugar? São eles que vão reinar sobre o teu povo? Eles estão no caminho certo, eles estão te adorando como eu os ensinei? Eles são homens dignos de princípios, são homens retos, são homens que vão caminhar conforme eu caminhei todos esses anos na tua presença, levando esse povo a um caminho correto? Quando nós estamos decidindo algo nas nossas vidas, será que nós temos essa atitude? Será que as nossas emoções não estão falando mais alto? Será que o meu temperamento não está falando mais alto? Será que a minha força física não está falando mais alto? Eu busco a Deus para saber se aquilo ali está correto, se é digno de fazer, ou se é digno de prestar aquele auxílio naquele momento, naquela hora, naquela situação.
nós paramos para fazer essa pergunta para nós mesmos? Nós questionamos tudo aquilo que nós decidimos? O que nós fazemos? Será que esse foi um erro somente do profeta Samuel? Nós costumamos fazer as coisas e deixar o acaso decidir o tempo. Dizem que o tempo cura tudo, né? Mas será que isso é verdade? Quando eu erro comigo, quando eu erro com alguém, quando eu peco, quando eu extravaso num momento que eu não deveria, eu faço essa pergunta para mim? Eu tenho condições de questionar aquilo que eu fiz? Aquilo que eu falei, aquilo que eu decidi? Como é andar na presença do Senhor? A Bíblia diz que eles não andavam nos caminhos do Senhor como seu pai. E como é andar nos caminhos do Senhor? Como é pegar todo esse ensinamento e colocar no nosso dia a dia, nos nossos momentos de crise, naqueles momentos mais cruciais, e parar por alguns minutos, por alguns segundos, e questionar se a nossa posição ela é correta diante de Deus? Como ter esse controle? Como perceber, como se perceber diante disso? Então eu coloquei aqui que nós precisamos fazer três perguntas para nós mesmos. A primeira é: por que eu estou fazendo isso? Por que você está fazendo isso? Porque se eu estou dedicando o meu tempo a um projeto ou a uma pessoa, se eu preciso ter plena certeza das minhas motivações, se estou fazendo coisas pelos motivos corretos, eu não sentirei o peso do trabalho, ainda que ele me pese. Eu não sentirei as dores, ainda que me doa. Eu não sentirei as frustrações, ainda que eu venha me frustrar. Porque se as motivações forem corretas, eu tenho as bênçãos do Senhor sobre a minha vida. E Ele, o Senhor, irá me sustentar. Então, quando eu estou decidindo, qual é a minha motivação diante daquela postura, daquela decisão, daquele comportamento, daquela decisão? Se eu decido por caminhar com alguém, se eu decido evangelizar alguém, se eu decido discipular alguém, eu tenho que me perguntar por que eu quero fazer aquilo? Por que eu decidi fazer isso? Porque eu preciso encontrar a motivação correta. Porque se eu tiver a motivação correta, ainda que aquela pessoa venha me ferir, eu não vou ficar melindrado. Porque o Senhor está comigo. Porque o Senhor me sustenta. Porque o Senhor me levanta. Porque o Senhor me dá força para caminhar mais uma milha. Mais duas. Até que aquela pessoa esteja realmente no centro da vontade de Deus. Mas se eu for por motivos errados, por motivação errada, na primeira dificuldade eu desisto. Na primeira dificuldade eu largo de mão. Eu desanimo. Eu digo que não dá, não consigo, não posso. Não vou adiante. Na primeira dificuldade eu abandono a presença de Deus, eu saio. Eu começo a andar como os filhos de Samuel. Porque a presença de Deus não está em mim. E eu não estou na presença de Deus. Porque quando eu decido na presença de Cristo, o Senhor caminha comigo em meio às dificuldades, em meio às desilusões, em meio às frustrações, em meio à dor, em meio à doença,
em meio a tantas coisas. Eu jamais me entregarei, jamais ficarei fraco, porque o Espírito de Deus irá me capacitar até o fim. Mas eu preciso encontrar o motivo certo, o motivo correto, o porquê eu estou fazendo aquilo. Eu tenho que ter plena certeza que é exatamente aquilo que eu quero. Eu tenho que ter plena certeza que eu decidi aquilo diante de Deus e eu vou caminhar, eu vou seguir e o Senhor vai estar comigo. Quer seja para ajudar alguém, quer seja para o trabalho, quer seja para uma missão, quer seja para o evangelismo, quer seja para um trabalho missionário. Se eu tiver o motivo certo, nada que vier de contrário vai me desanimar, vai me tirar dos caminhos do Senhor. Vou ter dificuldades, vou ter tropeços, posso cair, mas jamais eu vou desistir, porque eu terei um alvo, e eu só vou parar quando aquele alvo for alcançado. Não importa em que lugar chegue, o importante é que eu vou chegar e eu vou conseguir a vitória, porque a nossa vitória está em Cristo, e não nos homens, e não em homens. A segunda pergunta é: como isso pode ser feito? Isso tem a ver com hipótese. Eu tenho que levantar algumas hipóteses. Eu não posso sair fazendo. Eu não posso simplesmente presumir as coisas. E esse é um erro muito perigoso. As coisas não são sempre do mesmo jeito o tempo todo. Se eu pegar esse púlpito e colocar ali uma vez, é um jeito. Se eu repetir 10 vezes, nenhuma das 10 serão iguais. Serão? Nada é do mesmo jeito o tempo todo. Então, como fazer? Preciso levantar os levantamento de dados, de opiniões, de planejamento, de estudo mais apurado, de como proceder naquela situação ou trabalho. Por exemplo, Moisés bateu na pedra uma vez para que jorrasse água e depois presumiu, de maneira equivocada, que aquele deveria ser o método de Deus o tempo todo. E não é. Deus pode fazer a mesma coisa várias vezes de formas diferentes. Porque vai depender do momento, vai depender da situação. Então nós não podemos simplesmente pegar as coisas e sair fazendo. Eu preciso planejar, eu preciso estudar, eu preciso ver, eu preciso analisar, eu preciso ter opiniões de como fazer aquilo, qual o melhor caminho, qual a melhor decisão, qual o melhor jeito, qual a melhor forma de falar, qual é o momento de falar. Qual é a hora certa? Qual o melhor método para que aquilo seja feito? As coisas de Deus não podem ser feitas de qualquer forma, ao acaso, desdenhosa, como faziam Joel e Abias, que estavam profanando as ofertas, estavam profanando a liderança, estavam se desviando do caminho, estavam aceitando suborno. Deus quer santidade. Ele quer que nós caminhemos o mais perto possível da santidade, para podermos fazer tudo o que temos que fazer na presença dele. Porque quando fazemos com a motivação certa e da forma certa, o Senhor vai nos abençoar. O Senhor estará à frente. O Senhor estará no controle. O controle não é meu. O controle é de Deus. E quando eu olhar para frente e ver as dificuldades, quando eu ver o mar revolto, quando eu ver a tempestade, o tempo ficou negro, se fechou, eu não enxergo nada. Eu tenho que caminhar ali. Eu tenho que seguir em meio ao nevoeiro. Eu sei
e o Senhor estará lá, me esperando, me guiando, ainda que eu esteja cego. Ele vai me levar ao lugar certo, de uma forma segura. Eu me lembro uma vez, enquanto ainda trabalhava, que estávamos mais ou menos nas costas da África, mais ou menos no mês de junho também, e de repente fechou o tempo e veio uma tempestade. Aí nós recebemos a notícia que estávamos muito próximo de um tufão. E a ordem era retornar com os navios para que não fôssemos arrastados. Ele era muito grande. Pouco tempo tivemos para aquilo. Então, eu estava no convés do navio, olhava o sol de 40 graus, mas na linha do horizonte estava como essa noite. Desse jeito, negro. Nós fomos aproximando e entramos naquela escuridão. Os aparelhos não funcionavam, o radar não funcionava, o sonar não funcionava, nada funcionava. Quase nós afundamos. Nós ficamos ali de 4 horas da tarde a 4 horas da manhã, e alagamento para tudo quanto era lado, e tirando água com bomba, com lata, com tudo. Foi um desespero, porque estávamos às cegas. O radar não rodava, o sonar não funcionava, e tínhamos que simplesmente sair daquilo ali. E foi a mão de Deus que nos tirou dali dentro. Éramos 15 navios, 12 navios, nenhum deles afundaram. Mas dois tiveram que ir abaixo porque não servia mais para nada, todo rachado. Mas quando estamos na presença do Senhor, nós não andamos à deriva. Nós sempre temos um norte. Nós sempre temos um guia, sempre temos uma luz no final da escuridão. Porque quando eu decido fazer algo na presença do Senhor, com a motivação certa, a mão de Deus me coloca no lugar certo. Ele não nos abandona. E a terceira pergunta é: quando devo fazer? Essa pergunta em específico tem a ver com o tempo, o momento, o local, a situação, a hora exata em que devo realizar tais coisas. Quando Deus deseja que tal tarefa seja cumprida por mim, Deus vai mover tudo no momento correto, quando eu esperar no Senhor. Pessoas impetuosas tendem a colocar a carroça na frente dos burros. Nós podemos ver Abraão. O que Deus diz a Abraão? Você terá um filho com a sua esposa. Não foi? Você terá um filho com a sua esposa. Né? Ele será o seu herdeiro. O que Abraão fez? Foi ter o filho com quem? Com a escrava. Foi isso que Deus falou para ele? Ó, você vai ter um filho com a sua escrava novinha lá, ela vai gerar um filho e vai ser o seu herdeiro. Foi isso que Deus falou para ele? Deus disse, você terá um filho com a sua esposa. Impetuosa Sara, impetuoso Abraão, que aceitou aquela situação, não ouviu a voz de Deus. E hoje temos conflitos até hoje por causa dessa história. É isso? A faixa de Gaza está bombando míssil para tudo quanto é lado. Por quê? Deus veio, interviu, Ismael nasceu e disse o quê? Tu serás como um jumento selvagem. Tua mão será contra todos e todos serão contra você. Mas você será um grande reino, uma grande nação. Muitas descendências que ninguém poderá contar. Não foi essa a promessa de Deus. E eles estão lá. E Deus vai ter que mover alguma coisa lá para resolver essa situação agora, né? Porque pessoas impetuosas, elas ultrapassam a vontade de Deus. Elas querem resolver seus problemas
suas situações, seus medos, suas angústias por si mesmo. Chega, cansei de sofrer, agora eu vou resolver porque Deus não fez nada, então agora eu vou fazer. Já passou tempo demais. Mas o tempo de Deus é diferente do nosso. E para isso não acontecer, precisamos estar ligados com Deus e aprendermos a ouvir a sua voz. Quando Ele nos fala, nos impulsiona a cumprir tal tarefa. Não podemos querer a vitória a curto prazo, em detrimento da vontade de Deus a longo prazo. Nós não entendemos isso. Deus vai realizar, Deus vai fazer. Ele já te deu a promessa, então espera. Não tente resolver, porque vai ser uma posição infrutuosa. Você vai pagar um preço caro por isso. Porque Deus tem o tempo dele. Precisamos nos render à vontade de Deus sobre a nossa vida. E nessa história nós vemos claramente que Joel e Abias não se renderam ao Senhor. De igual forma, os filhos de Eli também não se renderam ao Senhor. E o Senhor os tirou da sua presença. Então ali o povo está insatisfeito, pede um rei e o Senhor atende. Porque homens que deveriam estar na presença de Deus guiando o povo, resolveram se desviar dos seus caminhos e tomar a rédea da sua vida por si mesmo, eles mesmos guiarem as suas vidas. Por que decidimos aceitar o Senhor? Como nós fizemos isso? E quando fizemos? Por que fizemos? Foi o momento exato? Foi a hora certa? Eu estava com os meus pensamentos em dias? Eu estava firme naquilo que eu decidi? Ou foi apenas um modismo, foi apenas uma emoção, um momento de fraqueza? A minha decisão com Cristo, como ela se deu? O meu coração, ele está realmente entregue ao Senhor? O meu coração está realmente convertido ao Senhor? A ponto de eu colocar para o Senhor tudo que eu tenho, tudo que eu sou? Nós costumamos cantar aqui, né? Tudo que tenho, tudo que estou é teu, tudo, não é isso? Mas será que o meu coração está convertido a isso? De eu colocar o meu bolso, a minha carteira, a minha vida, os meus bens, o meu carro, a minha casa, para o Senhor? O momento em que eu decidi seguir ao Senhor, essa atitude, ela foi questionada? Eu realmente aceitei o Senhor como meu Salvador e nada neste mundo vai me tirar da presença dele? E quando eu digo nada, eu digo doença, eu digo desprazeres, eu digo desilusões, dores, torturas, perseguições, maus tratos, desânimo. Porque quando eu realmente decidi estar com o Senhor, eu decidi aceitar o Senhor, eu decidi levantar a minha mão e agarrar nas mãos do Senhor e falar: Senhor, me guia, seja o meu norte. É isso que eu estou dizendo: Senhor, a minha vida toda é tua agora. Toma direção. É como você pegar o seu carro, sentar no banco do carona e falar: Senhor, me leva para onde tu queres. Eu estou disposto a deixar o que eu tenho, a largar o que eu sou, para ir fazer a vontade de Deus, onde quer que seja, onde quer que Ele me mande. As minhas decisões, elas foram tomadas de plena consciência. Ainda que me cause dor, ainda que me cause tortura, ainda que me cause pânico, ainda que me cause sofrimentos, eu permanecerei na presença do Senhor?
Ele é o meu guia, Ele é o meu olho, Ele são os meus olhos que me guiam, Ele é a mão que me leva, Ele é o barco que me conduz, Ele é o caminho que eu quero seguir. Por que estou fazendo isso? Por que estou seguindo o Senhor? Como eu posso fazer isso? E como devo fazer? Eu gostaria que você fechasse seus olhos agora. E você fizesse essa pergunta para o Senhor nesse momento. Essas três perguntas. Por que estou fazendo isso? Como eu posso fazer isso? E quando eu devo fazer? O momento que nós fizemos, realmente nós decidimos pelo Senhor na nossa vida. Se houver dúvida no seu coração a respeito de alguma dessas perguntas, se entregue agora totalmente ao Senhor. Faça uma avaliação. Coloque o teu coração na presença de Deus. Peça ao Senhor agora que te encha, que te molde, que te capacite, que derrame do teu Espírito sobre a sua vida nesse momento, de tal forma que você se sinta cheio, se sinta aquecido, abraçado pelo Espírito de Deus nessa hora. Fale para o Senhor que, mesmo que venham as lutas desse mundo, as perseguições, você decidiu estar com o Senhor. Você decidiu sofrer pelo Senhor. Você decidiu sofrer com o Senhor na sua vida. Porque todo o sofrimento que nós passávamos nessa terra, todos, se juntarmos todos em um só, numa única dor, ela não vai superar a dor da cruz de Cristo, que Ele suportou por nós. Toda a dor que nós já sentimos até hoje, ela não supera o furo que Ele sofreu na sua costela por aquela lança, quando Ele estava pregado naquela cruz por nós. Ela não supera a dor daqueles cravos nas suas mãos, daquele cravo nos seus pés. Ela não supera a dor daquelas pancadas na cabeça, para que aquela coroa de espinho cravasse na sua testa. Ela não supera o peso daquela cruz. Com todo o nosso pecado em cima. Que você verdadeiramente possa decidir pelo Senhor hoje, de todo o teu coração. Que você possa falar para o Senhor que não vá medir esforço. Dia de sol quente, dia de chuva, dia de tempestade, dias negros, que você vai estar com o Senhor, fazendo a sua vontade. Peça ao Senhor que te dê esse entendimento, essa vontade, em nome de Jesus. Senhor, muito obrigado, ó Pai, em nome de Jesus, por esses momentos maravilhosos na tua presença. Que o nosso coração possa se derramar na tua presença, Senhor. Que nós possamos verdadeiramente confirmar a nossa decisão
em te seguir, em te servir, em te adorar, em ter o Senhor como o Senhor da nossa vida, como o Senhor dos nossos bens materiais, como o Senhor do nosso dinheiro, como o Senhor do nosso trabalho, como o Senhor das nossas vidas. Que o Senhor seja a seta que nos guia ao caminho correto, ao caminho certo. E que nenhuma dor, nenhuma tormenta, nenhuma tribulação, nenhuma tempestade, ainda que seja doença de morte, ó Deus, que nenhuma frustração com os nossos amigos, irmãos, pais, mães, parentes, nada, nada venha nos tirar da presença do teu amor, Senhor. Muito obrigado, Pai, que nessa noite eu decido por Cristo. Muito obrigado, Deus, em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos? Vai cantar mais ou não? Encerrar? Então vamos orar para encerrar. Que a graça, o amor, a paz, a comunhão, a consolação do Espírito Santo de Deus esteja sobre as nossas vidas, hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém. Vão em paz, querido. Deus abençoe. Só um avisozinho aqui. Domingo de manhã teremos um café nordestino, tá? Para toda a igreja. Então, por favor, venham e tragam alguns quitutes nordestinos, tá? Vai ser um café americano. Cada um traz alguma coisa. Curau, tapioca, biju, cuscuz, bolo de aipim, que o pastor Livio gosta muito. O que mais? Canjica, canjiquinha. Ok, irmãos? Vão com Deus.